sou a Ana Júlia e eu vou mostrar pra vocês como se faz a slime, então vem comigo. Gente, para fazer a slime, nós vamos precisar de bicarbonato de sódio, cola, água boricada e glitter, mas é da sua preferência. Gente, rosa, vermelho e amarelo. Vai, gente, primeiro a gente bota a cola. Aqui. Vai, filho. Que barulhinho. Foi? Opa, se a gente for fazer slime de novo. Mais de perto, filho. Deixa o potinho da cola. Isso. Pronto, tá bom. Pra ficar bem amarelo. Será que ela vai ficar legal, Júlia? Essa? Vai. Então tá, hein? E a galerinha de casa, será que tá gostando? Opa, só que nessa slime aqui eu vou colocar pouco pra não ficar dura igual aquela. Pronto. Tá parecendo glitter, pai. Uhum. Passar muito glitter. Pra ficar bem brilhoso. A Ana Júlia agora tá botando bicarbonato de sódio e ela vai mexer. Vai lá, Júlia, mexe mais um pouco. Pai, coloca mais um pouquinho, por favor. A Ana Júlia vai botar água boricada. Vai, filha. Pronto. Meu Deus, já tá coisando do pote. Nossa, tá Isso aí, Júlia, mexe bastante. Vamos mexer. Pronto, gente, a Ana Júlia já mexeu bastante. Agora tá na hora de misturar com a mão. Vai, Júlia. Ela tá quase boa. Calma aí que eu vou botar mais um. Vamos aí. Que eu vou botar mais um pouquinho de. Vai, mexe, vai, mexe. Daí vai ficar no ponto, hein, pai? Vai ficar delícia.
Tá ficando boa, né? Aham. Vai desgrudar da minha mão. Tá desgrudando? Tá começando a desgrudar? Eu vou desgrudar, né? Eu vou que desgrudar. Pode colocar aqui. Ó. Olha lá, gente, como é que tá ficando. Mostra pra galera, filha, a elasticidade. Puxa ela. Ih, caramba, olha só. Tá quase ficando boa, hein? Quase, hein? Desgrudando o pote. Tira aqui. Mexe ela, filha. Mexe a que tá na mão. Depois você vai pegando, grudando o resto. E ó, tá ficando ótima essa, hein? Ó. Caramba. Tá gostando, Júlia? Ah, Pega ela com as duas mãos, filha. tá. Pega ela com as duas mãos e estica ela assim. Pra ver como é que a elasticidade dela tá. Nossa, tá demais. É verdade, pai. Júlia, mostra aí pro pessoal como é que ficou a amarela. Yeah. Que slime top, hein? Caramba. Estala os dedinhos nela, filha. Essa ficou muito boa mesmo, caramba. Show. A Ana Júlia já misturou aqui, ó, a vermelha. Mostra pra galera aqui, filha. Mostra aqui, filha. Isso. Ela já misturou a vermelha. Agora a gente vai botar os outros ingredientes. Isso. Isso, filha. Agora mexe. Acrescentou o bicarbonato. Isso aí. Batedeira. Mexe bastante. Batedeira? Pode colocar? Pode. 3 gotinhas. 1, 2, 3. Gente, a gente já mexeu bastante com a colher. Agora a Ana Júlia vai cair para dentro com a mão. Vai mexer com a mão. Vai, Júlia. Vai, filha, vai mexendo. Ainda bem que eu não sujei minha roupa. Tá ficando boa já, hein? Gente, olha como é que a vermelha ficou. Ela tá esticando muito, muito, muito. Gente, essas daqui ficaram ótimas, mas a rosa não deu certo porque eu coloquei muito negócio. Vai abrir ela, filha. Estica ela. O pessoal vê. Fazer uma bolinha. Agora mostrar a amarela. Ó, caramba. Pronto, agora junta. Não é pra juntar as duas, não. Pronto, agora vamos lá. Vai, Ju, se despede do pessoal de casa. Tchau, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado das duas slimes. Então, se você gostou, dá o seu joinha. Muito joinha. E tchau.